Perfeito. Vamos lá, ó. Como é que vai ser isso aqui? Vou cortar um quadrado e vou colocar aqui no meio. Porque aqui é o nosso ponto de partida. Nós vamos crescer para lá e crescer para os lados, tá bom? Eu não sei se vou fazer igual esse aqui não, sabe? De repente eu vou fazer diferente. Mas a técnica é a mesma. Você pode fazer inclinado, reto, do jeito que você quiser. Não prenda a sua imaginação. Vocês vão me ver sentadinha na máquina fazendo isso. Então, a partir do que eu vou fazer, vocês inventem também aí, tá bom? Então, olha só. Tamanho de tecido, gente, para ser como forro. Não precisa. Eu vou dar essa metragem aqui para vocês, mas não necessariamente precisa ser essa metragem. Pode ser maior, menor, tá? Ó, essa aqui tem 30 por 65, tá? Esse aqui já ficou maior, ó. Tá vendo? Então, faz aí com o tecido que vocês tiverem. Um tecido grosso embaixo, de preferência um jeans, um brim. Rasga uma calça comprida velha aí. Emenda ela, entendeu? E faz um retângulo aí, se vocês quiserem. Também pode fazer com um quadrado, gente. Isso não interfere. Redondo, redondo também pode ser. Quadrado, aí é tudo com vocês. Então, o que que eu fiz? Eu achei o meio, tá? Como é que acha o meio, gente? Dobra pra cá. Depois você dobra pra cá que você vai achar o meio. Só marcar aqui, tá bom? Achou o meio aqui, vai achar o meio aqui também. Como é que é? Dobra pra cá. Dobra pra cá e você vai achar o meio. Tá? Então, pega esse meiozinho e coloca em cima do outrozinho, ó. Aqui, ó. O que que eu vou fazer aqui agora? Vou passar uma costura, gente, aqui, simplesmente só pra fixar esse quadrado aqui. E aí, vocês vão começar a ver como é que isso aqui vai crescer e ficar crazy. Ah, igual a professora de vocês, completamente abilolada. Tá bom? Então, segura aí que eu vou para a máquina. Turma, antes de ir para a máquina, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Não precisa se ater a tamanho de faixa, tá? Aqui, como vocês podem ver, tem faixas maiores e faixas menores. Não necessariamente eu tô com faixas do mesmo tamanho, tá bom? Quer fazer? Posso fazer com a faixa do mesmo tamanho? Pode fazer com a faixa de 5 centímetros, 6 centímetros, 8 centímetros, 10 centímetros. Pode fazer com o tamanho de faixa que vocês quiserem. Tá bom? Aqui eu cortei apenas reto, tá? Como assim reto, Cláudia? Eu simplesmente cortei uma faixa reta, tá vendo? Independente do tamanho, independente de qualquer coisa. Quem quiser emendar uma faixa na outra também pode. Aí vai a cabeça de vocês, tá bom? Então, faixas, cortem bastante faixas de qualquer tamanho, aleatório, gente, para vocês verem aqui, ó. Não tem lógica nenhuma, completamente maluco, tá bom? Por isso que é patchwork crazy. Além de as cores serem diferentes, a conjugação deles aqui também é, tá bom? Então vamos pra máquina. Vou lá, turma, ó. Vou fixar aqui, ó. Precisa nem dar um pezinho de máquina não, tá, gente? Pode ser meio pezinho de máquina. Só para o tecido não sair do lugar. Várias faixas aqui, ó, muitas faixas. Vou escolher uma qualquer, aleatório, nem precisa ter lógica. E vamos fazer. Ó. Esse não tem direito, mas se tivesse, seria direito com direito, tá? Você vai colocar aqui assim, ó. Vou fazer ele reto, todo reto, não vou fazer ele inclinado, não. Resolvi fazer reto. Então, você vai pegar aqui, ó, no iniciozinho do quadrado aqui, com o final do quadrado aqui, ó. Um pezinho de máquina.
Isso quando a linha não sai, né, gente? Um pezinho de máquina, vamos lá. Passou. Corta. Agora você vai virar pra lá, ó. Vendo? Por isso que tem que ser direito com direito. Aqui você vai seguir essa reta aqui, ó. Então você vai ver outro tecido. Que venha até aqui no final, ó. Ou passe, tá? Ó. Um pezinho de máquina. Vai sobrar aqui, ó. Depois a gente corta. Você vem até o verde. Meu caso aqui é verde, né? Não sei, não sei o seu. Ó. Corta esse pedaço aqui que sobrou, pra não ficar muito tecido aqui embaixo, gente. Vira. Ó, estica bem. Ó. Agora nós vamos vir pro lado de cá, ó. Pegando cá em cima. Na reta aqui, ó. Até lá em cima. Beirando o verdinho aqui até o final do verdinho, lá no início do meu preto, ó. Um pezinho de máquina. Esticando bem o tecido, de baixo e o que você tá costurando. Para aqui onde tá o verde. Isso quando a linha não sai, tá, gente? No início do preto, emparelhando com verdinho aqui. E terminando no verdinho aqui, ó. Vai virar, ó, cortar esse restinho de preto aqui. E vira pra lá, ó. Vamos colocar aqui outro pedaço aqui, ó. Ó, e com o outrozinho aqui em cima. Vambora. Aqui a gente já vai parar no vermelho, ó. Retrocesso, sempre dá retrocesso, tá, gente? No início e no final. A linha de baixo, gente, tem que ser da cor do tecido, tá? A linha de cima, tanto faz a linha que você vai colocar. Ó, cortar esse pedacinho aqui. Que ficou sobrando, ó. Agora vira pra lá, ó. E assim a gente vai fazendo até terminar. Thank you.
Ó, pra cá já passou, ó. Tá? Então não tem que botar mais nada pra cá. Depois nós vamos acertar isso. Agora vamos refilar. Aí, turma, ó. Dei uma passadinha pra esticar bem. Principalmente as bordas agora. Agora o que nós vamos fazer, ó? Refilar. Tira as linhas. Gente, de preferência, eu não botei porque a minha marrom acabou. Só tinha linha de laçadeira. Mas coloca a marrom em cima também pra quando puxar, ó, não ficar esses negocinhos tudo branco, tá vendo? Casa de ferreiro, espeto de pau, gente. Briga comigo não, hein? Fica triste comigo não, hein? Ó, agora vamos refilar, ó. Seguindo o tecido de baixo. Chama bom! Ó. Depois, gente, colocar um viésinho. Vocês podem fazer... botar o viés pronto. Ou fazer um viés... Aí é com vocês, tá? Eu vou colocar o outro que eu fiz, e lá tem uma forma de colocar o viés, que eu não vou colocar essa forma aqui agora não, porque já tem lá no outro vídeo. Então, quem quiser saber como é que colocou o viés lá, dá uma olhadinha aí no card do outro tapetinho que eu fiz, que vocês vão ver como é que eu fiz o acabamento sem ter que fazer canto mitrado. Tá? Aqui eu vou fazer canto mitrado. Eu tô com preguiça de emendar tecido. De vez em quando bate uma preguicinha, gente. Com esse tempinho que tá fazendo aqui chuvoso. Tá ouvindo o barulhinho da chuva? Então, aí já viu, né? A preguiça reina. Minha vontade de estar na cama. Embaixo das cobertas, vendo um filme lindo. Mas não, tô aqui. Ó, o que vocês acharam? Gostaram, né? Porque se não gostou, também não diz não, tá? Eu sou muito sensível. Então aqui, gente, eu vou fazer o viés aqui na ponta. E já mostro ele prontinho pra vocês, tá bom? Então segura aí que eu já volto.